Fala galera, beleza? Então hoje o assunto aqui neste canal é conteúdo inteligente. Conteúdo inteligente é aquele que interessa não só a quem posta, mas a quem vai ler. Essa é a característica mais importante do conteúdo inteligente, ou seja, a pessoa que lê tem que estar interessada naquele assunto que o conteúdo aborda. Uma outra característica desse conteúdo inteligente é que ele tem que ser capaz de fazer pessoas sentirem alguma coisa, mesmo que seja ódio. Agora, se esse conteúdo divertir ou emocionar, ele vai ter mais probabilidade de gravar na memória do interlocutor. Conteúdo inteligente, ele é empilhável, ou seja, esse conteúdo, se ele for inteligente, ele vai ser capaz de surtir os seus efeitos, que seja educar, divertir, ensinar, emocionar pelo maior tempo possível. Conteúdo inteligente, ele é encontrável pelo público certo, ou seja, aquele que quem produziu o conteúdo quer atrair para o seu negócio. Ele é capaz de conduzir quem o lê a uma ação específica. Essa também é uma característica importante do conteúdo inteligente. Conteúdo inteligente, ele é capaz também de chamar e reter deliciosamente a nossa atenção. E ainda, esse conteúdo, se for inteligente, ele contribui de alguma forma para a vida de quem o consome. Conteúdo inteligente é memorável e inesquecível. E mais, ele é compartilhável. Conteúdo que a gente não resiste a compartilhar é um conteúdo inteligentemente produzido. E se esse conteúdo tiver o objetivo de vender, ele tem que ser capaz de vender a coisa certa para a pessoa certa. E como, Rejane, que a gente produz conteúdo inteligente? Na minha visão, a gente só consegue produzir um conteúdo realmente inteligente se a gente tiver uma estratégia de conteúdo. E para fazer uma estratégia de conteúdo, a gente tem que entender muito bem com quem a gente está conversando, aonde a gente está conversando com essas pessoas, quais são os interesses que essa pessoa tem e qual é a melhor forma de se comunicar com essas pessoas. Na nossa experiência, quando a pessoa não tem uma estratégia de conteúdo, ela não sabe o que escrever, ela fica divagando, às vezes ela alterna temas que não são importantes e acaba por produzir um conteúdo que não é inteligente, porque ele não é útil para a estratégia dela e acaba não sendo útil para a pessoa certa que vai querer consumir o produto dessa empresa, dessa pessoa ou desse negócio. Então, para produzir conteúdo inteligente, aqui na Like Marketing a gente tem um método. E esse método de produção de conteúdo é o que eu ensino num grupo de 12 pessoas que normalmente a gente faz a cada 2 meses. Esse grupo de produção de conteúdo é online e ao vivo, ou seja, o grupo conversa, se enxerga através de uma plataforma em que todo mundo participa da aula. Durante esses 6 encontros online e ao vivo, nós também mantemos contato via um grupo exclusivo de WhatsApp. Mas não tem problema, se o aluno não consegue estar presente, assim que a aula termina, a gente leva o vídeo dessa aula lá para dentro da área de membros, para que o aluno possa também assistir a qualquer tempo quando ele tiver produzindo o conteúdo dele. E além desses 6 encontros ao vivo e online comigo, nós temos também uma série de aulas gravadas, táticas, para que o aluno consiga colocar em prática a sua estratégia de conteúdo que a gente aprendeu a fazer nas aulas ao vivo. Então, eu vou mostrar aqui o conteúdo, o que que está dentro do curso, quais são os conteúdos que a gente aborda nesse grupo de produção de conteúdo. Então, olha só, as aulas online e ao vivo são 6. A primeira, identificação e mapeamento das personas. A segunda, definindo uma linha editorial para o seu negócio. A terceira, a construção do calendário de conteúdo. Uma aula para edição de texto, uma aula para edição de imagens
e uma aula de pauta e estratégia de conteúdo para vídeos. Essas são as aulas ao vivo e online comigo. Depois a gente tem aqui alguns bônus, que são os modelos de calendário para você baixar e fazer o seu próprio calendário de publicação, como usar o Facebook Audience para pesquisa de comportamento, como montar um funil de conteúdo. Essa aula é muito importante. Introdução ao neuromarketing, como aplicar na produção de conteúdo, produzindo conteúdo para blog, mostrando passo a passo como se produz um conteúdo para blog de forma rápida e de forma eficiente, como produzir e-books de qualidade e boas práticas de SEO para blogs e YouTube. Depois a gente tem aqui várias aulas complementares, como configurar o Google Alerts, como programar posts e lives no Instagram, como usar o planejador de palavras-chave do Google na produção de conteúdo. A gente tem 30 ideias de assuntos para posts que sempre funcionam, Pinterest como fonte de conteúdo, como agendar compartilhamentos de outras páginas na sua página do Facebook, como usar o Canva para produzir imagens e ainda produzindo imagens com aplicativos no seu smartphone. E no final, depois que a gente terminar as aulas, você ainda recebe acesso a um curso muito legal do professor Michael Oliveira, que chama Smartphone Video Training, que é para quem quer começar a gravar vídeos, mas ainda não comprou câmera ou nem sabe se vai comprar, porque hoje o smartphone é capaz de gravar excelentes vídeos para a sua estratégia aí de YouTube ou de Facebook. Então, eu mostrei para vocês todas as aulas que você vai ter acesso. Além de tudo isso que eu mostrei, quando a gente termina os 6 encontros ao vivo e online, a gente tem um encontro individual, eu e o aluno, uma videocall para a gente discutir a estratégia ou para a gente analisar quais são as dificuldades de produção de conteúdo ou ainda para fazer uma análise desse conteúdo que foi produzido. Então, se você tiver interesse nessa mentoria comigo, se você tiver interesse em ser meu aluno e participar do grupo Criadores de Conteúdo, aqui embaixo tem um link para você clicar e para você responder à aplicação. Eu vou te conhecer um pouco melhor e a gente vai manter contato por e-mail. Eu vou te enviar quais são as próximas datas da próxima turma e mais todos os detalhes aí para você decidir se você quer vir comigo e colocar em prática o conteúdo que com certeza já está dentro de você e você só precisa de um método para transformar isso aí em textos, vídeos e publicações para as redes sociais. Claro, de uma forma rápida, de uma forma ágil, de uma forma sistemática, que é como a gente faz aqui na Like, que a gente produz conteúdo para muitos clientes ao mesmo tempo e gerencia muitas pessoas que produzem conteúdo para os nossos clientes. Valeu? Então, te inscreve no canal, que só aqui já tem um monte de conteúdo, e preencha aqui a aplicação para a gente conversar mais de pertinho sobre o teu conteúdo inteligente. Um beijo, te espero como meu aluno.